tirava de cima do olho. A da Virgínia Santa Terei. A da Virgínia Maranzé Fátima. Uma de nossa padrasta Zanizinho. Uma de nossa São Francisco de Paula. Uma de nossa São Gregório de Jesus. Umba di nostra San Antonino. Umba di nostra San Pietro che per signore con la pulla di visca. Rega Maria Santo Pietro lo Simone.